para o Espaço Nisanta. Fique com a gente. Mulheres de destaque recebem prêmios. A solenidade foi realizada pelo Grupo Soro Otimista na Unisanta. E no Sobe o Som, Agridoce, um projeto da roqueira Pit. Não esqueço aquela esquina, a graça da menina. Eu só queria enxergar. O Grupo Sorotimistas de Santos premiou mulheres da nossa região. O encontro foi realizado no consistório da Unisanta. A solenidade teve início após acenderem uma vela azul, símbolo das sorotimistas. No auditório, muitas mulheres de vários segmentos da região. Durante a cerimônia, uma jovem de 17 anos ganhou o prêmio Violet Richardson. Isabela Ferreira Gonçalves recebeu homenagem pelas ações que desenvolveu junto aos jovens pela melhoria do ensino. É muito gratificante estar recebendo esse prêmio, porque significa que alcancei uma parte dos meus objetivos, com a ajuda dos meus amigos, com a ajuda de familiares, com o apoio de todos. E recebendo esse prêmio, a gente vê que não foi em vão o trabalho, que está valendo a pena e que vale a pena a gente lutar para um mundo novo, para ver as mudanças que a gente quer. 9 mulheres foram premiadas. A reunião, que foi marcada pelo público feminino, teve a presença de poucos homens, entre eles o secretário de Defesa da Cidadania de Santos. Esse trabalho que eles fazem em defesa da mulher é muito importante. Um trabalho muito bonito na sociedade, trazendo cidadania, trazendo respeito à mulher. O Grupo Sorotimista, que está presente na Baixada Santista há 47 anos, tem como objetivo lutar pela melhoria da vida de mulheres e jovens. A presidente do Grupo Sorotimista da região falou da importância do grupo e disse como as mulheres podem participar. Nós temos vários projetos, mas todos os projetos visam a melhoria de vida da mulher. A melhoria de vida intelectual e profissional. Toda e qualquer mulher pode ser jovem. Nós estamos em busca de jovens que estiverem interessadas em trabalhar, em demonstrar o seu afeto, o seu bem-querer, a vida social. As mulheres, de modo geral, podem nos procurar. O professor e desenhista de humor Oswaldo da Costa está expondo seus trabalhos aqui na Unisanta. O tema da exposição é o humor gráfico na imprensa diária. Professor, de onde surgiu a ideia de criar essa exposição? Foi um convite da Lides, a professora aqui da universidade que cuida da galeria. No ano passado ela fez um convite, queria que trouxesse umas aquarelas, trabalho mais ligado à pintura. Aí conversando com ela, eu falei, eu tenho o trabalho dos últimos 2 anos feito no jornal, na Tribuna, só com um trabalho ligado à coisa jornalística, com uma área acadêmica que nem na universidade disposta, é muito interessante por causa dos cursos de comunicação. Né? Então achei interessante trazer a ilustração, charge. Tá? Quais são os principais temas que são retratados nesses trabalhos? Geralmente o trabalho está muito ligado ao cotidiano, né? Tanto assim que na questão da charge é mais pautado no cotidiano, matéria do dia a dia. E tem as ilustrações de economia que cada semana, praticamente todo dia tem um assunto, um tema diferente a respeito da economia. E as ilustrações assim, a respeito de galeria, né, artes, então a gente pode usar caricatura, ilustração, então abrange muita coisa, né? O desenho de humor, assim, no caso, funciona bem, né, em termos de comunicação. Obrigada, professor. E a exposição fica aberta até o dia 28 de março, aqui no Espaço Cultural da Unisanta, que fica na rua Oswaldo Cruz, número 277, das 7 da noite às 10 horas. Uma parceria entre a cantora Pitt e o guitarrista de sua banda, Martin, deu origem a um trabalho que causou dúvida entre os fãs. Muitos acharam que a cantora havia abandonado o estilo musical característico da banda, mas o projeto, que teve início de forma despretensiosa, foi apenas uma pausa no estilo de Pitt e seus músicos. O resultado tem sabor e nome agridoce. Pitt nasceu em Salvador. Mas o axé não teve influência na carreira da cantora. Incentivada pelo pai, ela cresceu ouvindo rock e assistindo a conjuntos baianos independentes.
sistema. No início da carreira, foi baterista da banda X e fez parte do Encoma, onde teve seu início como vocalista. Desde 2003, a cantora lidera a banda que possui seu nome. Priscila Novaes Leone adotou então o apelido artístico Pete. Cuidado quando for falar de mim. Marte Mendonça também é baiano e toca guitarra, desde os 13 anos de idade. Entrou na faculdade de música em 95 e dois anos depois começou a tocar em Salvador. Passou por várias bandas como Gridlock, Malefactor e Cascadura. Assumiu o lugar de Pel Souza na banda Pitch em 2004. Em 2010, lançou um projeto paralelo junto ao baterista da banda Eduardo. O álbum 19 Vezes Amor possui 9 músicas recheadas de muita guitarra. Se é pra seguir a ponte, ao menos em que direção? Se faz sentir e amar os pés, cabeça e o coração. O Agridoce surgiu no momento de férias da dupla. Por diversão, a experiência com novos sons resultou num produto totalmente diferente ao que os fãs da banda Pitch estavam acostumados a ouvir. Esse vento sob minhas asas, eu não mando mais em nada. Sei que é alto, mas eu vou pular. Um folk onde Pete toca piano e Martin violão embalam letras mais nostálgicas e reflexivas. O CD foi gravado numa casa na Serra da Cantareira, em São Paulo. Pete conta que as músicas pediam um ambiente de isolamento para que elas pudessem existir de forma plena. Em recente entrevista exclusiva para o Espaço Unisanta, Pete e Martin falaram sobre a experiência Agridoce. A gente se juntava lá para tocar e começaram a surgir umas músicas, assim, umas canções que a gente acabou elaborando, colocando letra. E a gente começou a gravar em casa também, a registrar lá na sala de casa. E de repente a gente tinha algumas músicas prontas e gravadas. E a gente falou, cara, e aí, vamos... O que a gente faz com isso? Aí bateu aquela coceirinha de dividir, né, com as pessoas também. E sentir, assim, meio como... O que que acontecia? A gente fez uma space, colocou essas músicas lá e a gente falou, ah, bom, vamos botar um nome, né? Vai ficar... Pete Martin vai ficar esquisito. Vamos botar um outro nome pra não, ser uma outra coisa. Você fala que o Pete Martin vai ficar esquisito só comentando minha banda, que era Martinha do Ar. É horrível, eu já te falei. Eu sei, mas é horrível, mas é, tem charme. Não tem, não. Mas enfim, aí a gente falou, vamos descobrir um nome. Aí a gente achou que Agridoce combinava, assim, por ter esse contraste já no nome, né? É, como a gente não tinha compromisso, nunca tive muito isso na minha vida na hora de fazer arte, nem música, mas com esse projeto, menos ainda, porque... É, enfim, eu já tinha minha banda, então isso era uma coisa que a gente queria fazer por prazer, por recreação, não interessava muito comercialmente ou o que, que as pessoas vão pensar ou nada, era uma experiência realmente pessoal. Então cabia tudo, né? A gente se permitiu usar todos os elementos possíveis, assim. Não que a gente nos permitisse antes, mas eu acho que tinha um caráter muito libertário já
já de saída. Assim. Não era uma coisa muito chiita de a gente tem que ser diferente. É, também mas, não era isso. Fazia parte dessa intenção que a gente tinha de tentar se colocar em situações que a gente não estava antes. Então, tocar instrumentos diferentes fazia parte disso. Eu toquei algumas guitarras no disco, mas toquei de uma maneira que eu nunca tinha gravado antes, sabe? E não foi uma coisa premeditada, assim, não era um dogma. Ah, não, a gente tem que fazer coisas esquisitas e instrumentos que a gente nunca tocou. Mas fazia parte desse espírito, porque era uma coisa que permeava o trabalho, esse trabalho desde o começo, que era, cara, vamos fazer umas coisas diferentes, vamos se divertir fazendo, experimentando. O Agridoce mostrou que um artista pode mostrar várias faces. Ousadia talvez seja a marca de um projeto que, por um lado, teve a censura de muitos fãs do hard rock e, por outro, teve a aprovação de muitos, mas também conquistou novos admiradores. Gostou? Você pode rever o quadro Sobe o Som e todo o programa de hoje no nosso canal no YouTube. Amanhã a gente se vê nesse mesmo horário. Até lá!